ensinar a fazer som dos copos. Quem não me... Ah, e antes de começar esse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal aí embaixo. E, antes de tudo, pra quem não me conhece, meu nome é Bianca Silva e vamos começar. Ah, e compartilhe nas redes sociais. As minhas redes sociais vai estar aí embaixo, caso vocês queiram ver. Vamos começar. Ok. Oh, e galera, eu tô meio abaixada aqui, sabe? Peraí. Porque isso tá arranhando meu pé. Olha. Olha que ela tá fazendo. Ela tá arranhando meu pé. Sim, essa gatinha assim, sabe? Folgando aqui. Então vamos começar. Sai, gata. Oh, meu Deus. Fica me arranhando meu pé. Deixa eu fazer o vídeo. Galera, só pra você ter uma ideia. Não dá pra me mostrar, mas tudo bem, ó. Primeiro, você começa com 2 palmas. 1, 2. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Aí. Ó, assim. 1, 2. Ó, 1, 2, ok? Vamos então. 1, 2. E aqui, ó. Você bate na mesa aí. 1, 2, 3. 3 vezes na mesa, ó. 1, 2, 1, 2, 3. Beleza? Meu Deus, galera, ela não me deixa fazer o vídeo, ela tá arranhando meu pé. Ok, 3, ó, 1, 2, 1, 2, 3. Agora, parou? Parou? Chega, meu. Meu Deus, galera, olha que isso, galera. Meu Deus, como é que pode? Não, eu preciso mostrar isso pra vocês. Peraí. Mel. Ó, tô balançando meu pé, galera. Olha lá, olha lá. Quer ver? Ela é terrível, essa gata. Olha lá. Ó, ó, olha aqui, olha aqui. Olha só, ela agarra e não solta, ó. Deixa eu posicionar a câmera de novo aqui, galera. Aí. Então, galera, vai. 1, 2, 1, 2, 3. Agora você bate mais uma de novo, ok? 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, bate. Opa, eu acho que eu fiz errado, fiz bem errado. 1, 2, 1, 2, 3, bate. Beleza? Depois de ter feito isso, vem a parte difícil, que é assim. 1, 2, 1, 2, 3. Bate, pega o copo. Vamos de novo? Eu vou trocar de copo rapidinho, tá, galera? Porque esse copo é muito barulhento. Ok? Vai. 1, 2, 1, 2, 3. Bate, pega o copo. De novo. 1, 2, 1, 2, 3. Eita. 1, 2, 1, 2, 3. Bate, pega o copo. Ok? Aí agora, ó, você... 1, 2, 1, 2, 3. Bate, pega o copo. Bate palma de novo e pega assim, ó, do lado do copo. Beleza? Assim. Com a mão assim, ó. Porque se você for pegar assim, daí você tem que fazer assim, assim, e você não vai conseguir. Vamos de novo? 1, 2, 1, 2, 3. Bate, pega o copo. Bate, pega o copo de lado. Bate na sua mão aqui, ó. A parte onde a gente toma assim. Bate na sua mão e bate a bundinha do copo na mesa de novo. Tá? Vamos de novo, ó. 1, 2, 1, 2, 3. Bate, pega o copo. Bate, pega o copo de lado. Bate o copo. Bate aqui. Pega aqui e bota a mão aqui. Beleza? Agora eu vou fazer como que fica rápido. Eita, esse copo é bem levinho, galera, entendeu? Vamos de novo, ó. 1, 2, 1, 2, 3. Bate, pega o copo. Bate, pega o copo de lado. Bate na mão. Bate aqui. Tá? Ó, quando você estiver aqui, você pega, ó, faz assim. Daí faz com que essa mão segure o copo e coloca. Coloca outra mão. Tá bom, ó? Meu Deus, com onde que eu tô com a cabeça? Vamos de novo, galera. Beleza, galera? E se vocês quiserem, eu ensino também a fazer sem o copo, ok? Que é assim. Então, galera, se
Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like, se inscreva-se no meu canal, por favor, e falou!